cansou de andar? Quer ser carregado? Considere meu pedido. Jesus é inocente. Você sabe disso. Eu sei, Madalena. Mas o que quer que eu faça? Desobedeça a Pilatos e morra no lugar de Jesus. Ele não aguenta mais. Por favor. Você. Eu? Vem até aqui. Mas eu não cometi crime algum. Vem até aqui. Ajude-o a carregar a cruz. Uma ordem. Vamos. Levante-se. Falta pouco. Força! Venha!